noite, pessoal. Aqui quem fala é Jair Gonçalves. Estamos fazendo uma live test aqui rapidinho para poder fazer essas transmissões aí. Então, acho que a intenção nossa aqui é entrar em contato aí com o público, com vocês aí que gostam do violão missioneiro. Pincelada aqui numa música que se chama Na Baixada do Manduca. A princípio, o tom dela é Mi maior. E para poder tocar esta introdução, vocês vão ter que saber um pedacinho da escala do Mi maior, tonalidade Mi maior. Então a escala está por aqui, ó. Essas notas que vocês vão usar e a segunda corda solta lá embaixo, tá? E ela vai soar como se fosse um pedal ali. Tá bom? Como é que nós vamos começar o solinho assim, ó? Então vocês verem aqui, ó. Mi são as notas da escala Mi, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá, Si. Praticamente essas aqui que se usa para tocar esse solo e mais a Si lá embaixo, tá? Então o solo é bem tranquilo, vou fazer devagar para vocês verem. Quarta casa, quinta solta, casa 2. Vou lá na casa 4. Volto, daí aqui o arma assim, ó. Daí eu vou começar a trabalhar agora com o Si e o Si, o Lá e o Si, volto no Si com o Si. Tem aqui uma pequena técnica de ligado, ó. Vamos lá. Entra junto e sai manduca.
guitarra e dele mate pelos cantos. No compasso da chamara, entra juca e sai manduca, dele acordeão na guitarra. Só para fazer um teste também e vamos ver se está tudo funcionando aí, né? Tá certo? Então, um grande abraço para todos aí e quem quiser aprender violão, vou estar disponibilizando um curso daqui para frente aqui nas redes a respeito do violão missioneiro, tá bom? Então vai vir umas novidades aí para vocês aí, fiquem atentos e aguardem que breve estará à disposição de todos aí esse pequeno curso aí que eu vou falar sobre o violão, principalmente o violão de Noel Guarani, que eu já tenho uma pesquisa aí realizada em cima deste compositor, além de outros mais e outras dicas de instrumento, tá? Hoje é só um teste aí para começar esse trabalho com vocês aí, meus amigos e meus ouvintes aí. Vou ligar aqui pra ver se tá rodando a live. Vamos ver, tá saindo assim. Então tá saindo o som, né? Então tava preocupado que não estaria saindo. Então tem muita coisa aqui pra realizar via a internet. Cara. Eu acabei de fazer um trabalho com missioneira de Noel Guarani, mas também estou divulgando um curso de violão, que é esse curso aqui, ó. Music Hall, a minha escola, que é o espaço da escola. Esse é um livro que estou divulgando para quem quer aprender aí a tocar a música, né? Aqui do Rio Grande do Sul, especialmente o violão campeiro, tá? Então vou pegar mais uma música aqui. Mais uma. Para fazer o encerramento da live, que é um teste, um vídeo teste aí. Tá? Não é para se estender muito, hein? Você pode deixar os comentários de vocês aí. Vamos lá, ver se vocês se lembram dessa aqui. Só mais uma palhinha aí para fazer o teste do vídeo. Em busca do pago, e num galope dispara, rasgando a coxinha ao meio, mordendo o dedo na cara. Bebe o horizonte.
bate nos olhos, empurra a terra pra trás. Já vai bem longe a figura, mostra o caminho de nós. Da humanidade sofrida que busca, que luta em busca da paz. Para vocês aí. Então, vamos ver se consigo encerrar aqui a live. Queria mandar um abraço para todos que acompanham meu trabalho aí na internet, tá? Agora vamos ver se conseguimos achar o botão aqui de encerrar a tal da live. Vamos ver. Vídeo teste aí. Ele só disse que a live está começando, né? E agora vamos ver se conseguimos desligar aqui. Tá aqui, tem fiar pesquisar. Achei. Muito bem. Encerrar o vídeo ao vivo. Beleza, pessoal. Então, fiquem atentos aí que em breve eu vou estar fazendo umas lives melhores para vocês aí, bem organizadas. Essas foi só um teste. Para mostrar um pouquinho do meu trabalho de violão aí. E para iniciar aí os vídeos ao vivo aí que vão vir na sequência aí, que são cursos de violão para vocês aí. Violão gaúcho, violão campeiro e violão missioneiro aí, a música do nosso grande Noel Guarani e os nossos troncos missioneiros também, né? Pedro Hortaça, Senai Maiká, né? E o grande também poeta Jaime Caetano Brown, tá? Grande abraço para todos e continue aí acompanhando e curtindo o nosso trabalho nas redes sociais. Valeu!